Então, desde que eu entrei na Fundação Santo André como estudante, a gente já tinha há alguns anos aí a gestão do reitor Adair Vermelho na Fundação Santo André. Já existiam diversas denúncias de corrupção, de desvio de verba, de gestão antidemocrática, um sucateamento grande da educação na universidade, e já existia um movimento anterior já de pela retirada desse reitor da universidade. A ofensiva da reitoria, a corrupção, a incapacidade administrativa, foi criando fatos, que acabou ajudando na mobilização. Na época, o estopim em si de tudo foi a questão das mensalidades. Estudantes organizados que tinham na fundação, que já propagavam os problemas da gestão, a falta de democracia, os planos privatizantes aqui para a universidade, finalmente foram ouvidos por uma grande maioria, porque os estudantes dos cursos de licenciatura e de uma série de outros de cursos agora encontraram a materialização do que era a política do Adair Vermelho, quando viram seus cursos ali com aumentos absurdos. Na segunda-feira, um professor me mostra um ofício, um documento oficial da Pró-Reitoria de Administração e Planejamento, onde tinha a proposta oficial da reitoria para o conselho diretor avaliar quais seriam as mensalidades praticadas no ano de 2008. Eles propõem 126% de reajustes para o curso de física. Isso foi levante. Ia mais que dobrar a mensalidade do curso, se não me engano, de química. As pessoas sentiram necessidade de discutir os problemas que estavam nos seus cursos e também o aumento das mensalidades. Decidimos fazer uma assembleia geral para discutir a situação. E a gente se reuniu aqui no pátio do colégio da fundação, onde cerca de 800 estudantes estavam em assembleia. Já estava com tudo lá preparado no pátio do colégio e realmente superou a expectativa de qualquer um, seja quem estivesse organizando, quem não estava organizando e só foi lá para ver o que estava acontecendo, da reitoria, dos professores, superou qualquer expectativa. Surpreendeu bastante, eu fiquei bastante surpreso, porque fazia tempo que a gente não conseguia organizar uma assembleia tão grande. E dali a gente percebeu que podia sair alguma coisa bem legal e finalmente uma luta, porque tinham muitos estudantes de cursos que não costumavam participar com a gente. Essa insatisfação era nítida quando você percorria a assembleia, você vê que tinha muitos estudantes insatisfeitos com a proposta de aumento. E dali se tirou, vim fazer um ato aqui em frente à reitoria, e era tamanha a indignação e acho que o aguerrimento de quem estava ali que os estudantes resolveram ali ocupar depois que chegaram aqui na reitoria. Assim que eu soube que eles haviam ocupado a reitoria, eu fui procurado saber exatamente o que eles pretendiam, etc, etc, e achei realmente um processo justo, né? Porque eles haviam várias vezes interpelado a reitoria no sentido de pedir explicação, pedir redução, etc, né? E a reitoria não deu resposta afirmativa e positiva a eles em momento algum. Só manipulou, manobrou, né, e os afastou do processo. E isso realmente foi incrementando realmente um antagonismo, né, cada vez mais acirrado, mais problemático, né, para uma gestão. Logo que a gente se instalou na reitoria, a gente formou algumas comissões de organização, de comunicação e etc. Então foi uma ocupação muito organizada e também uma ocupação que não danificou o prédio como a reitoria e a polícia alegaram, né? Servi de testemunho ao movimento, porque eu vi que não tinha nada depredado. Estava tudo no lugar, absolutamente tudo no lugar. Então o movimento ganhou respeito dos estudantes, porque o movimento inclusive respeitou o patrimônio que é público da instituição. Se teve alguém que não respeitou o patrimônio público dessa instituição, foi a antiga reitoria, ele sim. Quando eu cheguei lá, não tinha essa ideia de que poderia acontecer o que aconteceu, de forma alguma. Eu entrei na faculdade, me identifiquei, falei, eu sou fotógrafo, vim aqui cobrir, cheguei até a sala do reitor, vi o pessoal lá, não tinham quebrado nada, apenas uma porta que estava arrombada lá, mas tudo, até eles fizeram uma dar uma olhada aqui, como que está tudo aqui, nós só queremos indicar o que a gente tem. A reitoria se negou a qualquer tipo de negociação, colocou como condição a desocupação. Aqui na fundação, na hora que a gente ocupou, eu não achei que a polícia ia vir assim imediatamente como veio. A gente imaginava que pelo menos ia ficar a sexta
e ia ter o sábado e o domingo, alguma coisa do tipo. Mas não. Porque a gente tinha o histórico da USP, né, que ficou meses, e a gente, de fato, eu, pelo menos, não imaginava que a polícia fosse entrar naquele primeiro dia. Mais uma vez, a reitoria, com a sua truculência, mesmo podemos dizer a sua burrice, envolveu o aparato repressivo, sem respeitar os trâmites legais. E todo mundo sabia que precisava de uma ordem de um juiz para eles entrarem lá e tirar a gente. Eu não sei se foi escondido alguma coisa, aí eu já não vi nenhuma data. Legalmente, o discurso lá que se fazia era que não dava para ter reintegração de posse à noite, né? Mas o Odélio tinha boas relações com o delegado. Foi uma ação que o responsável pela Força Tática aqui da região respondeu ao chamado do reitor da faculdade. Algo como um acordo entre amigos, onde a forma mais rápida de resolver o problema. Ele não imaginou que teria as consequências que teve. No momento que chega a repressão, a coisa embaralhou toda, porque a gente não teve tempo. Imagina, 2 horas de ocupação. A ocupação durou pouco, a polícia chegou muito rápido e já veio preparada para a truculência mesmo, para nenhum diálogo, não existia nenhuma possibilidade de debate. E esse, para surpresa nossa, a tropa de choque chegou e se posicionou para uma ação. Eles já estavam cercando todo o centro universitário e tudo mais. Chegou um corpo com aparatos de choque. Só que não era o choque. Era a força tática com os armamentos da tropa de choque. Com a polícia, a gente já notou algo sintomático, né? Eles estavam sem o nome deles na farda. Então, a gente já imaginou que aquilo não estava respaldado pela legalidade. Foi super violenta a entrada da polícia aqui, super violenta. Ou vocês saem por bem ou vocês saem por mal. E acabou que a gente teve que sair por mal. Bomba, gás de pimenta. Bala de borracha com cacetete, spray de pimenta, com bomba de gás lacrimogêneo, eles estavam com tudo, com tudo. Muita repressão, muita truculência. Eu não me lembro bem a hora, uma fumaça começou a entrar por debaixo da porta e os caras começaram a bater e começaram a atirar nas cadeiras pelo lado de baixo, cercaram a gente pelos dois lados. Eu vejo que eles jogaram um projétil contra o muro. Quando eu fui ver, é uma bomba de fragmento que pega na minha mão. Um dos policiais não identificados joga uma câmera no chão, pisa, só sobrando para aproveitar o flash e o cartão de memória. Havia gritaria para todos os lados, estudante gritando, né, estudante chorando. Né. O prédio da reitoria de Santo André, da fundação, era um cortiço. Corredores estreitos. Então, os estudantes, quando a polícia chegou com a repressão, eles adentraram naqueles corredores estreitos e foram encurralados. Não? Então, a polícia batendo, os estudantes ficaram desesperados. A gente parecia ratinho no tubo, né? Eles empurraram a gente aqui, empurraram batendo, né? Jogando bomba e tal, e bala, bala, bala. Os policiais subiram, e conforme eles subiram aqui no confronto ali com algum... O Rony, mas eu não estava sozinho, tinha mais algumas pessoas dentro. Eu cortei por aqui para subir no muro e pegar justamente aquele ângulo, de pegar o confronto, né? Ficou muito, muito marcante algumas fotos que saíram no dia seguinte, acho que representaram bem o que foi aquilo. Então, o companheiro Boni, né, que é um companheiro que não tem uma das mãos, que já tem uma certa idade, ele tem uma foto muito representativa, que é o momento em que o policial está dando uma cacetada nele e ele se defendendo com o braço, que ele não tem a mão, tentando se defender. Na minha pessoa mesmo, eles bateram muito no braço, no antebraço, quase que desmaiei no local. Não vi os alunos indo para com violência com os policiais. Não vi. Não, isso eu não vi. Escutei sim, calma, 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 muita gente falando. E acredito que o Boni, esse professor, aluno, não sei, também estava pedindo calma. Não perdoaram ninguém, batiam, era esse o objetivo. Ficou a frase famosa, né, que todo mundo ouviu, todo mundo que esteve presente aqui ouviu, professores, advogados, estudantes,
todo mundo que estava aqui ouviu que a polícia falava: vocês vão apanhar que nem ladrão. Apanhar que nem ladrão. Vocês vão apanhar agora que nem ladrão. Iam apanhar igual ladrão. Vai apanhar que nem ladrão. Vocês vão apanhar pior que bandidos. Vão apanhar feito gente grande, batismo. Algumas brincadeiras, ameaças que a polícia fez no carro com a gente, então a gente ficou numa tensão muito grande, com medo de apanhar, e provavelmente apanharíamos mesmo, se não fosse cerca de 200 estudantes indo a pé da reitoria até a delegacia de polícia, e lá ficaram até de manhãzinha, até o momento em que os colegas foram soltos. Só que o que aconteceu aqui é que a reitoria acabou proporcionando que o movimento aumentasse e explodisse. No dia seguinte, depois da ocupação, a gente fez uma assembleia com milhares de pessoas. E que, na verdade, o que já era amplo no momento da ocupação, acabou virando um fenômeno assim, interno. Então começou a luta, que na verdade se colocava como eixo a queda do Odair Vermelho. Esse dia foi quando os estudantes colocaram para fora a sua energia de que aquilo não ia ficar engasgado na nossa garganta, aquilo ia ter que ser respondido à altura. E a partir daquilo inicia-se a greve. De setembro vai se encerrar só quase 2 meses depois, né? 55 dias depois. Inclusive a partir da repercussão que a greve teve, a gente começou a descobrir, inclusive, documentos que comprovavam que o reitor era um corrupto, que roubava dinheiro aos milhares e às montanhas da fundação. Hoje! Hoje! Nós! Nós! Construímos mais um capítulo! Construímos mais um capítulo! Da história da Fundação Santo André! Não estava somente em jogo, quando da ocupação aqui, o aumento da mensalidade em 2007. Estava em jogo o futuro do centro universitário. E era isso que a gente queria reverter. A ocupação da reitoria, a greve, as suas palavras de ordem eram constantemente pautadas pela transformação radical da faculdade. Mas o que nós queríamos era rediscutir qual o sentido da faculdade, qual o objetivo dela. A palavra de ordem da fundação pública, gratuita e de qualidade, esteve presente o tempo todo. Constantemente levantavam essa bandeira histórica.